Aí ao vivo com o repórter Antônio Cardoso, na tarde da segunda-feira, Alisson Manuel de Jesus, preso por homicídio, foi solto após 7 meses na prisão. Agora ele vai responder pelas acusações em liberdade. Alisson está sendo acusado de matar o ex-cunhado Jonathan Santos Silva. Mas, segundo familiares, ele é inocente, foi preso injustamente. Foi o caso que a gente passou ontem, né? A gente mostrou esse caso aqui ao vivo. Ainda de acordo com os familiares, não há provas que sustentem Alisson enquanto o autor do delito. É só uma informação para vocês agora, mas vamos ao vivo com o repórter Antônio Cardoso. Antônio Cardoso está ao vivo com a gente para trazer... Hein, meu diretor? Qual a informação que Antônio Cardoso vai trazer? Vou saber ao vivo com ele, viu? Tô aqui meio... Não vou cego. E você, Antônio? Boa noite mais uma vez, Mariana. Boa noite mais uma vez a todos que nos acompanham aqui no Cidade Alerta Sergipe. Mais cedo, o Marcos Couto trouxe o resultado de uma operação. Esse homem que foi preso, suspeito, né, de agressão contra a mulher. Mas esta operação, agora eu vou explicar o que é esta operação. O nome dela é Operação Átria, uma operação nacional realizada pelo Ministério da Defesa, ou seja, o Poder Público Federal atuando. E ela está sendo realizada, melhor dizendo, aqui em Sergipe, pelo departamento e pelas delegacias de atendimentos a grupos vulneráveis, as DAGVs, tanto aqui da capital de Aracaju, quanto também no interior do estado. Na cidade, são várias cidades que estão participando, olha, são as cidades de Aracaju, como eu falei, a capital, Nossa Senhora do Socorro, Barra dos Coqueiros, São Cristóvão, Lagarto, Itabaiana, Estância, Nossa Senhora da Glória, Tobias Barreto e Propriá. Essas cidades que têm, né, delegacias, departamentos, unidades de segurança pública especializadas no combate contra a violência doméstica, a violência contra a mulher. Essa operação que está sendo realizada em todo o Brasil também não pode ser diferente, realizada aqui em Sergipe. O objetivo, Mariana, é dar andamento, dar mais celeridade para combater o crime de violência doméstica, o crime de violência contra a mulher. Ou seja, cumprir mandados de prisão em aberto, ouvir, ir na casa das vítimas, ouvir essas testemunhas, dar andamento realmente às denúncias recebidas de crimes contra a mulher, crimes de violência contra a mulher. Como eu falei, está sendo realizado em todo o estado, em várias cidades do estado, pelas unidades de segurança pública aqui em Sergipe. E como eu falei, o Marcos Couto trouxe mais cedo, já começou esta operação, já está dando resultados, este homem já foi preso hoje. Mas olha, esta operação vai seguir sendo realizada aqui em Sergipe, já começou e vai até o dia 8 de março, um dia simbólico, né, Mariana? O Dia da Mulher, o Dia Internacional da Mulher, que é comemorado no dia 8 deste mês. Esta operação vai continuar sendo feita para dar celeridade aos processos e denúncias de violência contra a mulher. Falando nisso, a gente vem aqui encorajar as mulheres que estão nos assistindo agora, que passam por qualquer tipo de problema, ou até pessoas que conhecem mulheres que estão passando, é sim a hora de meter a colher entre briga de marido e mulher, sim. Este é o momento, essa operação que busca dar celeridade, busca dar mais velocidade às investigações de violência contra a mulher, este é o momento de denunciar. O número da polícia, 181, diz que denúncia, o sigilo é sempre garantido, ninguém vai saber que foi você que denunciou este caso. A gente pede aqui, a gente lembra que este é o momento de combate à violência contra a mulher. Mariana. Obrigada pelas informações, Antônio Cardoso.